mudei de ideia. O vídeo de hoje a gente vai ter mais uma resenha literária, que é esse livro aqui, vou colocar a capa. O Guia para Ser Você Mesma, Estilo, Inspiração e Beleza. Esse livro, gente, ele na verdade é de duas pessoas, da Lia Camargo e a Melina Souza, e a editora Galera. O que acontece? Esse livro aqui, ele foi lançado em 2016, ou seja, estava bem assim no auge de quando as blogueiras começaram a lançar seus livros, né? Os blogs começaram a virar livros de repente. Só que, particularmente, esse foi o primeiro que eu vi que foram com duas blogueiras juntas. E quando eu vi que elas publicaram concomitantemente nas redes sociais delas, que elas estavam lançando o livro juntas, eu fiquei assim, gente, eu não sabia que essas duas se conheciam, porque na verdade eu acompanhava as duas, mas eu não sabia que as duas tinham contato. Então vamos lá falando do livro em si. Então, ó, cada uma tem seu blog, né, pra quem não conhece, a Melina Souza. Tem o Serendipity e ela tem canal no YouTube, se não me engano ela está com dois canais, que ela dividiu os assuntos. E a Justilinha, que é a Lia Camargo, ela já está aí na internet desde nova. E o blog dela, Justilinha, é o blog de moda mais acessado do Brasil, tá falando aqui. Então, o que acontece, gente? A fotinha das duas aqui, não sei se vai dar para mostrar, porque a luz aqui é terrível para mostrar. O livro todo, ele é no couché, então assim... Ele é um livro mais pesado, inclusive, todo com muita ilustração, muita foto. Então, assim, é o tipo de livro que quando eu vejo, ó, o índice dele, quando eu vejo eu já fico encantada naturalmente. Eu adoro essas coisas mesmo, adoro livro com imagem, com ilustração, assim, tudo muito bem caprichoso. É uma coisa assim, na verdade, o que acontece com esse livro? Eu já tinha lido ele há muito tempo, só que acabei não fazendo resenha. Ó, vou começar falando aqui do sumário dele. O que que acontece? Ele é um livro geralzão. Então, tipo assim, livro de blogueiro sempre causa aquela coisa. Assim, é mais do mesmo, é o mesmo que já tá no blog. Pra que que eu vou comprar um livro sendo que tem um blog? E, na verdade, o livro é tipo uma coletânea das melhores dicas delas. Então, assim, eu acredito que não tenha nada exatamente aqui de novidade. Mas a forma como foi colocado, que eu acho que é o diferencial aqui do livro. Então, o livro fala de tudo um pouco, de tudo, tudo, tudo mesmo. Eles falam desde etiquetas e bullying virtual, eu vou seguindo pelo sumário aqui para ficar mais fácil. Fala sobre mulheres que inspiram, fala de algumas celebridades, referência, né? Audrey Hepburn, Jenny Austen, não sei o quê. É, sobre moda, fala sobre estilo, coisas que não saem de moda, dá algumas dicas infalíveis. Tem a parte do it yourself e outras dicas, da moda, decoração, tem até receita, gente, fala de organização também. Tem a parte 5, viajando, que elas particularmente viajaram muito, então tem muita dica de fotografia, que é a parte que eu particularmente não sou tão chegada, porque eu não gosto de ficar lendo dica de viagem, de uma coisa que eu não tô indo pra lá, mas isso é questão minha, assim, eu já expliquei isso acho que em outros vídeos aqui. E tem a parte das listas, que elas fazem as listas delas de livros e filmes e séries que elas gostam e chega a deixar um espaço para você fazer as próprias listas. Não sei se eu consegui ver aqui. Deixa eu ver se vai conseguir aparecer direito. Suas listas. Que aí dá a opção de você também fazer. Então tem um quezinho de livro interativo também. Deixa eu voltar aqui. É, e depois das listas e os créditos e agradecimentos. Então assim, o livro todo, ele é desse jeito aqui, ó. Com muita imagem, não sei se vai estar dando para aparecer direito aí. Muito texto, muita imagem, sempre, tanto é que tem parte que você tem imagem, tá vendo? Então, é um livro que inicialmente me decepcionou um pouco, porque eu imaginava que teria mais coisa. Mas depois eu parei para pensar, eu acho que a proposta dele era essa, era virar um guia, era um livro assim. Não é um livro que tem início, meio, fim, alguma coisa. É um livro que a qualquer momento você abre, você vai ver uma dica ali. É, me lembrou um pouco, sabe o quê? Aqueles livros que antigamente o pessoal passava vendendo na porta de casa com a capa dura, com dica de casa, dica de saúde, não sei o quê. Então, assim, não é um livro pra você pegar e falar, ah, vou ler do início ao fim. É um livro pra você folhear. É o tipo de livro que eu costumo dizer também, que é livro de consultório. Em vez de você deixar uma revista velha no consultório, coloca um livro desse, que a pessoa vai abrir e vai folhear, vai aprender, ah, Central Park, Brooklyn, não sei o quê, vai aprender alguma coisa e não terminou de ler e não tem problema. Então, assim, é um livro de sugestão, de dicas. Eu acho que é um livro para quem admira o trabalho das duas, que vale a pena ter, sim. E de uma forma geral, é um livro de dicas... Eu acho engraçado o nome, tá? Porque fala assim, o guia para ser você mesma. E na verdade elas dão dicas para ser você mesma, no sentido assim, dicas gerais para ser, sei lá, ser mulher. Eu confesso que o título
Pra mim não bateu muito, eu achei que poderia ser outra coisa. Ou na verdade, o subtítulo poderia ser o título, Estilo, Inspiração e Beleza. Porque pra mim ele fala de estilo, inspiração e beleza. Então, assim, pra mim ficou meio invertido. Mas, enfim, quem sou eu pra definir alguma coisa? Mas essa é a minha opinião. Mas então é isso, gente. Essa é a resenha de hoje. Pra quem ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita pra se inscrever. Costuma ter resenha aos sábados, à medida que eu for conseguindo realmente ler e publicar. E outros vídeos especiais às terças. Então, deixa um like pra ajudar na divulgação desse vídeo também. E compartilha com seus amigos se esse conteúdo fez sentido pra você. Então, um beijo e até o próximo vídeo.